Senador Confúcio Moura anuncia 7 milhões de reais para investimentos em infraestruturas em 6 municípios do estado. Vamos ver. 6 municípios de Rondônia receberão recursos para o impulsionamento do desenvolvimento local voltados à infraestrutura destinados pelo senador Confúcio Moura. Dentre os municípios que serão beneficiados está Vilhena, Cacoal, Alto Alegre dos Parecis, Cerejeiras, Primavera de Rondônia e Machadinho do Oeste. 7 milhões e 600 mil reais para 6 municípios do estado de Rondônia. Esse dinheiro todo é para infraestrutura dos municípios, para algum serviço de praças, jardinagem, asfalto, enfim, calçadas, tudo aquilo que os municípios me solicitaram. Nossa contribuição é importante para o desenvolvimento do nosso estado. Olha, gente, o senador Confúcio Moura, ele tem acompanhado a maioria das votações junto com a bancada do governo federal. E evidentemente que tudo isso tem um preço. Tem um preço, tem o pró e tem o contra. O pró é isso aí que a gente viu. Muitos benefícios que ele tem o poder de conseguir junto ao governo federal para auxiliar as cidades de Rondônia. E eu sempre disse aqui, alguém tem que ficar do lado do governo. Nós temos que ter algum interlocutor. O PMDB, o MDB, o partido de Confúcio Moura, e ele é muito fiel ao partido, esteve com o PT na última eleição. E eles continuam, até por uma questão de lealdade, de lógica, de coerência. Enfim, a gente sabe que o nosso estado é um estado que fica mais à direita, um estado mais bolsonarista, mas, como eu disse, alguém tem que ser o interlocutor junto ao governo federal. O próprio governador Marcos Rocha vai aos ministérios sempre que precisa para buscar os recursos necessários aqui para o nosso estado. Todo mundo sabe disso, mas a palavra do senador Confúcio Moura tem uma força extraordinária, e quem tem dito isso para a gente aqui são os próprios deputados federais, que muitas vezes, para chegar no ministério e buscarem algum recurso, pedem para o senador Confúcio Moura acompanhá-los. É assim que a política funciona.